Bom, tudo bem? Bom, pessoal, estou aqui na rua Arthur Frederich, Zona Leste de São Paulo, no bairro, se não me engano, aqui é Ponte Rasa, e queria mostrar para vocês um castelo épico, um castelo medieval muito bonito aqui. Vamos chegar mais perto. Tem uns detalhes muito, muito legais aqui. Ver se consigo mostrar para vocês aqui, ó. Tem alguns escudos aqui na frente, aqui na lateral. E aqui em cima tem um cavaleiro medieval aqui com a armadura protegendo o castelo. O dono do imóvel caprichou bastante nos detalhes aqui, ó, da porta. Tem um emblema aqui dos desbravadores. Desbravadores é um grupo da Igreja Adventista do Sétimo Dia, tipo escoteiros. E eu acho que eles gostam de seguir essa linha, né? De escoteiro, de acampar. E consegui ver outro emblema aqui, ó. Família Guimarães. E é isso que eu queria mostrar para vocês, pessoal, essa réplica do castelo medieval aqui na Zona Leste de São Paulo. Tá bom, pessoal? Muito bonito. Quem tiver por aqui vale a pena conferir. Tá bom, pessoal? Esse é o castelo que eu queria mostrar para vocês. Obrigado. Até a próxima.